estou com minhoca, uma pernadinha de baixo, pernadinha de cima, uma boinha, tatuizinho mole, está funcionando muito bem essa isca aqui. Pernadinha, 50 centímetros. Vou jogar lá. Você sai o pão todo. Olha o tamanho desse bruto. Esse aqui nós vamos comer frio. Olha isso. Caraca, liga aí pra ver. Jeremias pegou uma bitela ali, ó. Ah, Jeremias, parabéns aí, ó. Rapaz, nós rapaz, o homem é sinistro aí, ó. Vai. Olha aí, meus amigos pescadores, show de bola. O homem tá munado, hein? É isso. Coisa linda, deixa eu mostrar melhor aí pros amigos aí. De lá, do canal Jeremias Peixoto. A boinha aí, ó. Parabéns, meus amigos, a eficiência da boia, né? Ali.
isso, galera. Outro pampo, galera, aí, ó. Fui tirar a minhoca. Pode rolar, rola devagar que é pampo. Não, pode rolar. Tira o peixe, homem. Vai lá. Puxa que é bruto, mano. É um pampo velho. É grande. É outro graúdo, bicho. Olha o tamanho. Olha o tamanho disso, galera. Tem quando não tá vara, homem. Olha o tamanho do animal. Rapaz, perdeu, rapaz. Era outro. Aqui, ó. Aqui, ó. O peixe que pegou aqui foi embora. Focou a boia. Rapaz, que peixe. Tamanhozinho do bichinho, rapaziada. Aí. Lindinho. Na boinha. Tatuizinho na boinha. Poxa. Mais um.